João Paulo brigou com o zagueiro, deu certo. João Paulo bateu pro gol, bateu para fora. Sport TV, somos todos campeões. Skol Ultra, a cerveja oficial dos atletas não oficiais. Tá numa chiada, vem o Rosseto trazendo a Ferroviária para o contra-ataque, mete um bola lá na direita. João Paulo recebeu, bateu pro gol, para fora! Perde uma grande chance o João Paulo depois do contra-ataque armado pelo Rosseto. A galera pediu falta, o Rosseto meteu um bolão pro João Paulo na direita, sem marcação. Na hora de bater pro gol, ela saiu por muito pouco, assustando o Enal por outro ângulo para você. A chance que perdeu agora o João Paulo. Vem pra bola, camisa 10, Clebson. Vem de pé direito, faz o levantamento na boca, não, com o João Paulo para fora! Mais uma vez, teve a chance de fazer o gol, time do São Bento. Reveja como subiu firme o João Paulo. Passou muito perto da trave esquerda do Rodolfo, mais uma vez para você. Tá nem tão perto assim, mas levou perigo mesmo assim o João Paulo. Se manda pelo meio, Clebson. Rossi, jogou no meio pro Clebson! Defendeu o Rodolfo! O Rossi errou o chute, né? Vamos combinar. Ele não quis fazer isso aí, mas fez. E o Clebson tava esperto, foi buscar de pontinha de dedo o Rodolfo. Reveja a jogada do Rossi. Chutou pro meio, falou, vamos ver o que dá. Quase que deu pro Clebson. O Rodolfo foi lá buscar no cantinho. Essa bola nem ia pro gol, né? Mas... vai que se lamentou ali o Clebson, a torcida aplaudiu. Clebson meteu um bolão aqui pro Éder. Invadiu a área ali no corte, Éder vai fazer um golaço! A camisa dele, Éder é o nome dele, um bolão pro Éder, ele dominou, tirou o Wanderson e acordou a coruja aqui do Walter Ribeiro. Que golaço do Éder, bateu com a categoria impressionante o volante do São Bento para abrir o placar aqui em Sorocaba. Éder 1, São Bento 0, Ferroviária. E o Éder tem que ir lá dar um abraço no Clebson, porque a visão de jogo, o Clebson nem dominou a bola. A bola chegou de canhota ali, ele já virou, deixou o Éder em condição claríssima. Goleirão do São Bento. Vem cruzamento do Thalisson. Wanderson pra fora. Passa de novo com perigo, mais uma vez um cabeceio do time da Ferroviária. Agora foi o Wanderson. Rafael Miranda brigou por ela, caiu no pé do Samuel, bateu pro gol, Enal! Espetacular também o Enal nessa bola. Foi bem demais o Samuel no corte, no chute. O goleirão do São Bento encaixou essa. Wesley abre a bola lá na esquerda outra vez para Danielzinho. O Enal ameaçou sair. Danielzinho recebeu, colocou pro Wesley, pro gol, para fora! O Éder se lamenta ali, na verdade, uma falha defensiva do time da Ferroviária. O Enal ficou pelo meio do caminho. O Danielzinho falou, faz Wesley. E essa bola passou pertíssimo da trave direita do Enal. Mais uma vez para você, o ângulo por trás do outro gol. Wesley bateu. A bola não fez exatamente a curva que ele queria. O Enal rezou, né? Assoprou essa bola.